Oi, gente, Vânia passando no canal para mais uma receita do dia, trazendo uma receita para vocês, meus amores, de um sabonete. Vai ser específico para o rosto, mas se quiser usar para o banho inteiro, perfeito. Vai ser aquele sabonete assim, mega hidratante, olha esse aqui. Aqui, meus amores, eu tenho dois sabonetes Dove ralado. Aqui, meus amores, eu tenho duas garrafinhas, cada uma com 500 ml de solução fisiológica do nosso soro. Olha esse aqui. Então, os dois sabonetinhos já estão ralados aqui no nosso frasquinho. Então, simples assim, a gente vai despejar aqui, ó. Simples assim, os dois ingredientes, o sabonete e o soro. Eu vou deixar passar por uma noite aqui, meus amores, e volto com vocês, tá bom? Até mais. Oi, gente, voltando aqui com a nossa receita, deixei passar uma noite, eu tampei pra não cair nada. Olha isso, agora vamos usar o mixer aqui. Se não tiver um mixer, meus amores, pode usar o batedor da batedeira, viu? Pronto, ó, não tem grominho nenhum, vou retirar o mixer. O intuito é encher minhas duas garrafinhas, né? Ó. Pra mim tá ótimo. Muitos vão falar, Vânia, eu quero mais grosso. É só diminuir a quantidade, viu? Baixem pra 400 ml pra cada um sabonete, ó. Não tem grominho nenhum. Simples assim, tá pronto. Vou tá pegando aqui só o funilzinho pra gente colocar. Um minutinho. Oi, gente, então vamos aqui colocar. Olha isso. Vou deixar sair a espuminha aqui, já volto com vocês. Oi, gente, voltando aqui, olha isso. Tem que deixar a espuminha abaixar, tá bom? As garrafinhas encheram. E a gente pode reutilizar, né? A tampinha aqui também. Vamos ver se a mãe vai dar com tampa. Pegar uma bacinha com um pouquinho de água. Olha aqui, como eu falei, pra mim tá na grossura perfeita. Mãe, eu quero mais grosso. Vai diminuir aí, viu? Vai pôr 400 ml do soro, ó. Olha isso. Olha. Já pensou isso aqui no rosto, gente? Mas pode usar pro banho, pra tudo, viu? Olha. As mãos da gente ressecam muito, né? Principalmente antes de dormir. Falava, olha, é específico pro rosto, sim. Mas, principalmente aqui, gente, ó. Olha. Isso eu nem coloquei água aqui, né? Porque aqui o soro vai agir na limpeza, meus amores, olha isso. Mas o Dove não vai deixar ressecar. Olha a mão. Como que ficou? Vou secar aqui com vocês, ó. Gente, a mão, ó, agradeceu. O rosto vai agradecer. Macia. Gente, fica o perfume, viu? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá muito like, meus amores. Compartilha bastante nas redes sociais. Faça com que a receita chegue em mais pessoas, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.